olhar nos olhos do que morre em suas mãos e ver no mar se debater o sofrimento e até sentir-se um vencedor nesse momento. Não é possível que no fundo do seu peito seu coração não tenha lágrimas guardadas para derramar sobre o vermelho derramado no azul das águas que você deixou manchadas. Seus netos vão te perguntar em poucos anos pelas baleias que cruzavam oceanos, que eles viram em velhos livros ou nos filmes dos arquivos dos programas tenha coragem de não deixar viver a vida que se faz em outra vida que sem ter lugar seguro te pede a chance de existência no futuro. Mudar seu rumo e procurar seus sentimentos vai te fazer um verdadeiro vencedor. Ainda é tempo de ouvir a voz dos ventos numa canção que fala muito mais de amor. Os vão te perguntar em poucos anos pelas baleias que cruzavam oceanos, que eles viram em velhos livros ou nos filmes dos arquivos dos programas vespertinos de televisão. O gosto os ventos em seus olhos.